O Centro-Oeste, Portal Canedo. Estou aqui com o secretário de Educação, Vitor Peloso, que vai falar para a gente sobre esse projeto. Projeto Conectividade? Exatamente. Projeto Conectividade, Tablets e Chips. Um projeto do Estado, com parceria com os municípios, onde identificam, através do Cadastro Único, alunos que não têm ainda o acesso à internet de forma integral e alunos que não têm os equipamentos necessários ainda para fazer pesquisas. E então, fazem a compra desses equipamentos e repassam para esses alunos. Hoje a gente inicia a primeira etapa do Senador Canedo e nós já somos o primeiro município com maior quantidade de tablets entregues. Hoje a gente entrega para 3 escolas aqui, mas a gente vai entregar para os gestores das demais escolas 441 tablets e mais de 5 mil chips. Todos esses tablets de última geração e todos esses chips com 1 ano de internet gratuita com pacote de 60 gigabytes para cada aluno. E todos os chips 4G. Então esse aluno que não tinha esse acesso pode pegar esse chip, colocar no seu celular e ter a internet agora gratuita durante 1 ano. E aquele aluno que não tinha o equipamento vai receber hoje essas centenas de tablets aqui para poder navegar, interagir e a gente fazer a inclusão digital que a gente iniciou já com os nossos Chromebooks entregando e com os nossos laboratórios móveis dentro das escolas, mas agora ele também pode levar isso para dentro de casa. Nessa parceria entre Estado e município, a gente entrega hoje para mais de 20 escolas municipais esses 441 tablets e mais de 5 mil chips. Como é que vai funcionar essa entrega, assim, caso o aluno estrague, vai ter algum termo para os pais assinar? É a mesma forma do Chromebook, que a gente já vem, esse governo, Fernando, ele já vem entregando equipamentos para servidores e para alunos. Todo equipamento entregue, ele tem um termo. Então a pessoa assina esse termo, hoje aqui é uma entrega simbólica, mas depois os pais desses alunos vão assinar o termo de compromisso e aí lá tem todas as condições. Se tiver estragado, está no seguro, se tiver algum reparo, se tiver problema na internet, o que fazer, esse equipamento vai ficar sendo do aluno. Os laboratórios móveis com os Chromebooks dentro das escolas são para todos os alunos, mas esse equipamento ele vai ser repassado para o aluno. A gente entregou um Chromebook para cada professor e entregou no mínimo 2 laboratórios móveis com dezenas de Chromebooks em todas as escolas. Então todas as nossas escolas hoje têm laboratórios móveis e os servidores professores têm os Chromebooks. Alguns alunos do Cadastro Único ainda não tinham acesso a essa comunicação, ou não tem o equipamento, ou não tem a internet, né? E o que nós estamos fazendo hoje é dar um passo importantíssimo para isso. Além disso, hoje, inclusive no próprio passo onde nós estamos, nós não temos impressoras mais. O nosso atendimento aqui é zero papel. Então, o sistema está on dock. No ano que vem, o aluno vai fazer, além da matrícula, ele vai fazer a matrícula do transporte escolar também pela internet. Hoje, o pai vê nota e frequência e outras informações também na palma da mão. Então, o Senador Canedo, ela tem sido uma cidade sustentável, uma cidade inteligente, integrada com as novas comunicações. E agora, pegando esses alunos que não têm o equipamento ou não têm internet e também fazendo essa inclusão digital para eles. Com relação aos professores, a capacitação humana, como está sendo feito? Então, nós temos uma equipe, nós temos uma secretaria, que é a CITEC, que faz toda essa capacitação de tecnologia, e nós temos uma gerência dentro da Secretaria de Educação, que é uma gerência de tecnologia também. Essa gerência é que é responsável por passar todas essas informações para os servidores e, às vezes, também para os alunos. Como é o funcionamento do equipamento, o que deve ser utilizado, o que não deve, o Chromebook, qual tipo de acesso que você pode fazer, quais os tipos de acesso não pode, como salvar na nuvem ou não. Então, isso é feito pela gerência de tecnologia da Secretaria de Educação e também pela secretaria que existe no município, que é a CITEC.